No outro olhar de hoje, você vai ver um ritual da pombagira da religião Umbanda, uma das que mais tem adeptos no Brasil, mas que ainda sofre com o preconceito da intolerância. A produção do vídeo é de Fernando Mascote. Meu nome é Iango Tio Baluaê. Meu terreiro se chama Seu Pajo, Cantinho Espiritual de Umbanda, Pai João das Almas. Isso que vocês estão vendo aí agora é a abertura da sessão, a abertura do terreiro, onde todos os filhos de santo bate sua cabeça ao gongá, pedindo a benção à estrela maior da Umbanda, que é Oxalá, que no sincretismo religioso é o Nosso Senhor Jesus Cristo, e pede a benção ao gongá a todos os santos que ali estejam. As cantigas funcionam como uma reza, né? É o chamamento das entidades, dos orixás, que vai buscar o fundo, né? Às vezes uma pessoa tem uma certa dificuldade de incorporar, e o que facilita essa incorporação é uma determinada cantiga. Funciona como uma reza, né? Que não é falada, ela é cantada. É todo um conjunto, além de você tem que estar com uma energia boa no corpo. Você tem que ter uma cantiga, que é a reza, e você tem que ter um instrumento, que é o atabaque, né? Que essas três junções farão com que a entidade possa ter uma... A pessoa possa ter uma boa incorporação e a entidade possa vir firme na terra, desenvolver o seu trabalho, a sua dança, a sua energia, a sua caridade, a sua consulta, para que tudo corra bem. O seu vídeo também pode ser exibido aqui no Repórter Brasil. Mande um e-mail para outroolhar@ebc.com.br e participe.